Olá, o Siga-me de hoje está visitando o Espaço Cultural da Unifor, onde acontece a 21ª edição do Unifor Plástica. É um evento que é realizado de 2 em 2 anos. O primeiro foi em 1973, o mais recente em 2019. Aqui nós vamos encontrar em 2 ambientes o material que foi pesquisado, o material que reúne artistas de todo o Ceará. São 41 artistas participando, eles trouxeram pinturas em óleo sobre tela, fotografias, esculturas, instalações. Eu vou conversar agora com a professora Adriana Helena, que é aqui da Unifor. Ela é gestora do Espaço Cultural. Muito bom dia, Helena. Tudo bem? Bom dia, boa tarde, boa noite, que é reprisado o programa, né? Agora, vamos falar um pouco. Vocês fizeram uma pesquisa por todo o interior para reunir todos esses artistas, é isso? Sim. Vou falar um pouquinho da Unifoplástica, né? Exatamente. A Unifoplástica é o nosso salão mais tradicional, né, em termos de época que ele acontece. Ele começou a acontecer aqui em 1973, como você mencionou, o ano que a Unifor foi inaugurado, né? Então, inaugurada. Então, isso é muito importante para a gente, né? Pensar em um salão que já tem quase 50 anos, que acontece na cidade de Fortaleza, na perspectiva do incentivo ao artista do Ceará, porque a Unifoplástica é constituída de artistas cearenses, né? E, voltando para a sua pergunta aí da pesquisa, uma coisa bacana que aconteceu esse ano foi essa pesquisa que a gente alargou, que a gente estendeu esse nosso olhar, a gente sai um pouquinho da capital e a gente descentraliza esse olhar e a gente vai pesquisar e olhar para o estado do Ceará. Vamos caminhar um pouquinho? Aqui a gente vê a primeira escultura. A escultura é do Joaçaba, do... Isso, é Cadê Joaçaba, né? É um artista jovem aqui, né? De arte contemporânea, um artista que está aqui produzindo na cidade de Fortaleza. E especialmente essa exposição, ela tem muitos artistas que estão na cena local. São artistas jovens, né? Que estão aí com suas produções muito contemporâneas, muito atualizadas, com questões que a gente está vivendo hoje no nosso dia a dia, né? Aqui, esse artista, que é o Lu Alencar, ele traz uma questão da memória, né? Do apagamento da memória que muitas vezes a nossa cidade acaba fazendo, né? Então, ele sai mostrando prédios históricos que têm uma história importante, mas que, por outro lado, estão abandonados, estão sendo apagados. E são fotografias, né? E são fotografias. E ele sai fazendo intervenção em cima dessas fotos, quando ele faz como se elas estivessem sendo queimadas, apagadas, né? Então, ele está falando um pouco da questão da memória da cidade. Esse espaço aqui é só desse artista? Não, aqui a gente tem a gente tem o Cadê Joaçaba e a gente tem o Arthur Bombonato, né? Que aí já é pintura, óleo sobre tela. É, óleo sobre tela, mas ele também faz menção à nossa cidade, né? A mudança da cidade, da beira-mar de Fortaleza, as máquinas que ali estão também. Que cidade é essa? Como é que a gente reconhece essa nova cidade dentro dessa nova reconfiguração, né? Aqui, esse outro espaço, aqui eu tenho aqui o Mário Sanders. Isso, o Mário Sanders é um artista que já é mais... Já participou de muitos salões da Unifoplástica. Ele está com esse trabalho muito lindo, que chama Retratos da Dor. Ele produziu esse retrato aqui durante a pandemia e são bordados. Então, ele vai trazendo as dores do próprio corpo dele, que ele vivenciou durante esse período aí da pandemia, que foi bastante longo, intenso para os artistas. Né? Aqui já temos uma instalação do Túlio para Campos, né? Túlio para Campos é um artista que trabalha muito com a questão da cerâmica, né? E aqui ele apresenta essa instalação de barro, cerâmica e fios dourados. Vamos continuar caminhando por aqui? Aqui são 41 artistas, como eu disse, me perdoem se eu não falar todos, mas temos aqui Tadeu Dias. Esses aqui são do Tadeu Dias, todos eles, né? Pintura também. Um trabalho que é pastel, né? É uma técnica que é pastel seco, são desenhos em pastel seco. E ele está retratando as cenas do cotidiano dele, né? Sim. E aí, junto com os artistas contemporâneos, a gente também tem aqui alguns artistas modernos, como é o caso aqui do Antônio Bandeira, né? Um artista... Aí é um autorretrato, né? É, um autorretrato. Antônio Bandeira é um artista cearense,
né? Claro que não é um artista contemporâneo, já morto, mas dentro da Unifoplástica, a gente também está trazendo obras do acervo da Fundação Edson Queiroz e fazendo esse diálogo com os contemporâneos. Então, a gente também encontra aqui também. Né? Para você ter uma ideia, o Antônio Bandeira fez esse autorretrato, está com bom tempo, parece 1944 que ele fez. Isso, esses autorretratos aí é 44, 46, né? Agora, essa instalação aqui que a gente está vendo no piso, de quem é? A instalação é da Cy Gomes, né? É um artista também, que está com outras obras em outros locais da cidade, né? Tem um trabalho muito bacana de educação também, de arte e educação. A gente tem aqui o Felipe Alves, que é um artista do Cariri, ele é um artista de Nova Olinda, é um fotógrafo, então ele faz menção aqui à religiosidade, que é uma coisa muito pungente lá no Cariri. É verdade, né? isso é verdade, indiscutível. Exatamente, muito forte. Então, o trabalho dele é centrado, traz esse olhar mesmo das vivências dele nessa tradição do Cariri. Aqui também outro pesquisador, ele é do Cariri, e ele está fazendo menção aqui aos penitentes. Sim. Que também é outro grupo de tradição do Juazeiro do Norte. Então, ele tem uma pesquisa muito interessante e aqui ele traz. Então, aqui é o? Esse daqui é o Gui Veloso. Gui Veloso. Uhum. Tá? Ele é de Juazeiro, né? Exatamente. Então, ele tem um trabalho assim, muito focado, a pesquisa dele, assim como o Lucas Ville, que é esse artista também, que é do Quixelô. E o Lucas é um artista visual, né? E ele traz aí a questão também da religiosidade, né? Essa roupa dele mostra uma certa menção à religião e esse coração querendo pular do peito, querendo se libertar. Né? É verdade. Vamos andando mais por aqui. O outro espaço termina aqui, porque são dois, ainda tem outro, né? São duas galerias, né? Uhum. A gente tem aqui um trabalho de uma fotopintora chamada Thelma Saraiva. Uhum. Thelma Saraiva também é do Cariri, é do Crato, ela é falecida já, mas ela é considerada uma das principais fotopintoras aí da década de 40. Ah. Né? Ela tem hoje o Museu da Fotografia no Crato, foi inaugurado agora, e ela está entrando, ela entra no mundo das artes, porque a obra dela, a fotografia dela é toda pensada, é intencional, a luz não está aí por acaso, e nem as cores e os formatos. São todos autorretratos, né? São todos, na verdade, aqui é a filha dela. Ah, a filha. Bem parecido, Parece, ali é a Thelma e aqui é a filha de Thelma. Eu pensava que era ela, porque é muito parecida. Esse é o nosso artista maior da xilogravura, que é o Francisco de Almeida. Né? O Francisco de Almeida é um artista muito presente aqui no Ceará. O ano passado ele foi homenageado dentro, aliás, há dois anos atrás ele foi o homenageado da Unifoplástica, ganhou uma sala só para ele. E ele é um dos maiores xilogravuristas aqui do Brasil. Uhum. Aqui a gente tem o Ian Fontinelli, né, que são três obras. Não, aqui é Isadora Ravena, essa foto aqui, Isadora, né? Isadora Ravena, ela traz uma questão também muito contemporânea, né? Ela é uma artista trans, uma mulher trans, e ela traz aí as questões mesmo que afligem mesmo a ela, como essa questão aí do que elas sofrem, a violência que elas sofrem por ser mulher trans. E né? Aquela instalação ali, tem uma TV? É a mesma, né? É a mesma? É uma obra só, essa da Isadora Ravena, e ali é a obra, ela está se tatuando, né? Ela mostra esse processo dela aí. Aqui é outra artista também, muito jovem, contemporânea, que chama Azuli. Uhum. Né? Azuli é uma menina que está despontando aí no mundo das artes, já com exposições fora daqui do Ceará. Não. Ela tem um trabalho muito interessante. E esse daqui são fotografias do Yuri Joatama. E ele fala sobre a imagem que retorna, porque tem a imagem e a imagem retorna aqui com a fotografia dentro da imagem. Ah, que legal. Né? Então, ele fotografa e coloca a foto dentro do ambiente que é fotografado. Faz parte de uma série, né? A imagem que retorna, isso. Essa série foi do ano passado, isso 2020, mesmo. Né? É tanto que a gente vê aí três fotos dessa série que está aqui nessa sala. Ah, tá. Aqui a gente tem duas xilogravuras também, do Ayrton Laurindo, que é lá do Cariri, do Juazeiro do Norte, né? Que é o Pavão Misterioso. Essa matriz aqui é a matriz mais antiga da lira nordestina. Ela tem mais de 100 anos. Então, ela também está trazendo aqui essa questão, assim como esse artista, que é o Charles Lessa, é um artista do Crato.
né? É um artista jovem também, que está trazendo as questões do nosso tempo, né? Então, é bastante divertido aqui a gente olhar para as obras aqui, para o trabalho que o Charles Lessa desenvolve. E essa rede aqui também faz parte da cultura nordestina também, né? Faz parte, né? A gente vê essas colunas aqui e logo essas cores aí nos remetem ao Cariri, ao interior do nosso estado, porque são colunas que são caiadas. E a gente vê essa alegria dessas cores no interior do estado, do nosso estado de Ceará, né? Então, é uma rede do Samuel Tomé, mas que também tem a participação da mãe e da avó. É uma rede que foi dele e ele tece essa rede, ele borda, ele traz lembranças, ele traz as memórias aí desse tempo dele de infância. Né? Bom, a exposição, ela é dividida em três núcleos. O primeiro núcleo que a gente mostrou antes de vir para cá é o núcleo pós-utopia. Esse aqui que nós estamos é Escritas de Si. O outro núcleo está na outra sala? Isso mesmo. Então, pronto, a gente vai agora se deslocar para a gente conhecer o terceiro núcleo e falar dos três importantes homenageados dessa 21ª edição do Unifor Plástica. Vamos acompanhar. Agora nós estamos entrando no terceiro e último núcleo, que é o núcleo natureza. Bom, mas antes eu queria destacar, professora, as homenagens estão sendo feitas aqui a artistas contemporâneos importantes na cultura, como Anice Firmeza, ela faleceu em 2013, o Gilmar de Carvalho, pesquisador e escritor, falecido agora recentemente. Foi esse ano, né? Isso. E a Lúcia Parente, que é uma das primeiras a participar. Isso mesmo. Né? Do Unifor Plástica. Por que vocês resolveram fazer essa homenagem? Então, são três homenageados bem importantes, né? O Gilmar de Carvalho, o nosso maior teórico da cultura no Brasil, né? Então, é um pesquisador que pesquisou muito sobre a cultura popular, sobre as rabecas, sobre os mestres da cultura, sobre o Patativa do Assaré. Estamos falando de Gilmar de Carvalho aqui. Nós temos estão mais de 50 livros. Gilmar produziu, né? Ele tem uma produção muito vasta, muito extensa, difícil até mesmo da gente relacionar. Então, aqui tem um dos principais livros do Gilmar de Carvalho, né? E a gente tem um vídeo aqui que foi produzido pela TV Unifor e que é um vídeo que homenageia o Gilmar de Carvalho, né? Com várias pessoas, pesquisadores, conversando e falando um pouco sobre a importância do Gilmar nas pesquisas que ele desenvolveu ao longo da vida dele. Né? Falando então, Anice Firmeza, vamos aqui mostrar as obras. Eu estou contando. Firmeza foi uma mulher muito importante na história da arte do Ceará, casada com Estrigas, né? É. Eles tiveram o Museu Firmeza, está aí. Ainda existe, ainda está funcionando. Existe, lá no Mudubim. E aqui a gente tem algumas das produções dela, alguns que pertencem à Fundação Edson Queiroz, outros que foram cedidos pelo Museu Firmeza para estar aqui nessa homenagem. Nisse Firmeza era uma mulher que foi uma mulher muito importante, bordava, pintava. E ela entrou aqui nessa homenagem com outra mulher também muito importante, a gente não pode deixar de citar, Letícia Parente. Letícia Parente, ela tem uma arte mais radical, mas Letícia Parente já participa desse vídeo. Letícia Parente já participa da primeira Unifor Plástica em 1973, então isso denota também como esse salão sempre foi inovador, contemporâneo, né? Porque já traz um artista que é um artista que tem um trabalho, de fato, mais radical. Esse é a única referência que a gente tem da Letícia aqui na exposição? Aqui sim, aqui na exposição sim, né? E tem um texto ali sobre a Letícia também. Entendi. Assim como do Gilmar de Carvalho, a gente tem uma foto, um autorretrato, ou melhor, um retrato, não é auto porque não foi pintado por ele, mas Fernando França pinta o retrato de Gilmar de Carvalho, aquele que está lá no fundo, que é para homenageá-lo. Né? E essas instalações aqui são esculturas? Então? Isso são esculturas, isso também é do Cariri, são de dois artistas, né? O artista é o Francisco Graciano. O Francisco Graciano trabalha muito com as questões da escultura de madeira, né? Também com essa cadeia de repasses ancestrais. É um conhecimento, é um saber que veio do pai, que agora está com ele. O filho também já está começando a fazer esculturas. A
gente tem até aqui aqueles trabalhos que são feitos com areia colorida, né? Sim. Parece que é de uma jovem, né? É, porque na verdade a Paula Siebra é essa artista aqui, mas as areias coloridas são dos artesões lá do Morro Branco. Né? Então, é um trabalho que é uma parceria, né, entre a artista Paula Siebra e os artistas também que produzem aqui esse trabalho. Vamos por ali, que eu achei interessante aquelas duas figuras que me parece que são evidências do nosso folclore. Isso mesmo. Né? Aqui também a gente traz um mestre da cultura popular que se chama Mestre Antônio Luiz. Então, o Mestre Antônio Luiz e o fotógrafo, que é o Júnior Panella, né? O Júnior Panella tem uma pesquisa importante no Cariri também, onde ele sai retratando e pesquisando os museus orgânicos do Cariri, que é um projeto muito interessante que está sendo realizado lá. E o Mestre Antônio Luiz tem um desses museus dentro da própria casa dele e ele produz, ele faz as caretas dos reisados. Dos reisados. Me parece que eles utilizam pele de bode, de carneiro, exatamente, né? Exatamente, né? E aqui esse terceiro núcleo se encerra aqui. O que é que podemos vislumbrar aqui? Quer destacar aqui? A gente destaca aqui o mestre Françoli, é outro mestre da cultura popular do Cariri, que também tem um museu orgânico, né? A gente destaca aqui essa artista que chama Cecília Bixuxa, né? Ela tem um trabalho muito interessante e que ela sai fazendo aí São gravuras. Isso é a sombra do cajueiro, né, do local que ela trabalha, do ateliê dela, e ela vai fazendo algumas representações desse cajueiro. A gente tem aqui o Diego de Santos, que é um artista muito interessante, e que ele faz aqui, o trabalho dele, ele é feito em cima de ráfia, a ráfia que são aqueles sacos utilizados para arroz, feijão, né, que são vendidos em grande escala. Tem essas duas. Isso, e a gente tem aquelas instalações também lá fora que é Diego, que ele faz aqui um trabalho onde ele está aqui exaltando também a questão da especulação imobiliária, né? Sim. Então ele pega aqui esses banners feitos de ráfia, de aluga-se, vende-se casas e lotes, e ele vai e produz aqui uma representação de uma casa. Né? Então, a pesquisa dele parte... É um prédio, né? Um edifício ali. Exatamente. Primeiro, né? Já parte em cima da especulação imobiliária, né? E a forma que essas pessoas, muitas vezes, têm que se virar para construir os seus próprios abrigos. Né? Bom, por último, aqui nós temos... aqui é a Nayana Magalhães. Nayana Magalhães também faz um trabalho muito intenso aqui com a questão da pesca aqui no Ceará, né? Esse vídeo que é dela, Magalhães, que é um trabalho também que fala de memória, que fala do pescador, desse trabalho artesanal, desse trabalho árduo, né? Como é que é esse fazer? E aqui, para encerrar, a gente tem o Rubem Valentim, que é um artista também, essas obras fazem parte do nosso acervo, né? Ele traz também as questões da religiosidade, na negritude aqui. Então, e a gente tem a Annelise aqui também, que é uma ceramista, Annelise Griser, e que ela traz também essas carrancas, essas caretas aqui, né, que são feitas de cerâmica, que também tem um processo ancestral. Tá bom. Professora, a gente vai ter que encerrar por aqui. Muito obrigado. Só lembrando que a exposição vai até fevereiro. Então, é aberto ao público? Precisa agendar, não? Não, é aberto ao público, né? O horário é de terça a sexta, de 9 às 18. Sábado e domingo é das 10 às 18. A gente tem uma atividade muito interessante aqui aos sábados à tarde, que é o Tarde com Arte, né? Onde as crianças têm uma contação de história muito interessante com um grupo mirante de teatro, e eles contam a partir de uma obra de arte que está em exposição. Então, é uma atividade bacana para a família, para as crianças, para os pais, que acontece todo sábado às 4 horas. Sou suspeito para falar, mas eu conheço. Ah, então pronto. Então venham conhecer a Unifoplástica, que está linda, está maravilhosa, cheia de artistas cearenses aqui, não só de Fortaleza, mas também do estado do Ceará. E eu acho que vale a pena a gente conferir para incentivar mais ainda esse movimento aqui. Professora, muito obrigado mais uma vez por ter recebido a gente. A gente vai voltar outras vezes para a gente conversar, porque o espaço...
cultural da Unifor não se restringe só a esse ambiente. Tem outra exposição acontecendo lá em cima também, depois a gente vai visitá-la, tá certo? Isso, muito bem. Lá em cima a gente está com 50 duetos, que é uma exposição que homenageia os 50 anos da Fundação Edson Queiroz, que aí pode ser a próxima pauta nossa lá em cima, porque é muito interessante também a exposição dos 50 duetos, que é com acervo da Fundação Edson Queiroz. Que é bem maior do que esse espaço. Isso, aqui, né? É bem maior. Lá nós temos mais de 120 obras em exposição. Tá certo. Tá bem? Adriana Helena, muito obrigado. Obrigada, mais uma vez, eu que agradeço vocês. Então a gente volta a se encontrar por aí nas exposições, possivelmente nessa próxima aqui, que a gente vai visitar com certeza. Até o nosso próximo encontro. Olá, boa noite, tudo bem com vocês? Eu sou Silvana Ximendes e está começando mais um programa Mulheres no Parlamento. A Assembleia Legislativa, através da Procuradoria Especial da Mulher, realizou no último dia 29 de novembro o primeiro encontro estadual Mulheres na Política, com a participação de deputadas, prefeitas, vice-prefeitas, vereadoras e líderes comunitárias. No final do encontro, foi assinado um termo de cooperação técnica com as câmaras municipais do Ceará para implantação das procuradorias municipais. O programa Mulheres do Parlamento acompanhou de perto o evento e traz os detalhes e o que pensam as mulheres que estão na política. Teremos ainda a participação das deputadas Augusta Brito, procuradora especial da mulher, e das subprocuradoras adjuntas Aderlânia Noronha e Érica Amorim, da vereadora e presidente da UVC Mulher, Kate N. Meira, da secretária de Proteção Social, Socorro França, da secretária de Políticas Públicas para Mulheres do Estado, Denise Aguiar, da presidente do Movimento das Mulheres do Legislativo, ex-deputada Meire Costa Lima, e da vice-presidente Adriana Pedrosa. Teremos também a participação da prefeita de Quiterianópolis, Priscila Barreto, da vereadora Lúcia Melo, presidente da Procuradoria Especial de Camucim. O primeiro encontro das mulheres na política contou ainda com a participação das deputadas federais Marília Reis, de Pernambuco, que aprovou o projeto de lei da pobreza menstrual, da deputada Isa Pena, de São Paulo, vítima de crime de importunação sexual no plenário da Câmara dos Deputados, e da ex-deputada estadual e federal pelo Estado do Rio Grande do Sul, Manuela Dávila, bem como da vereadora de Limoeiro do Norte, Micheliane Alves, que debateram sobre a violência política contra a mulher. Não saia daí, nós voltamos em instantes. A baixa representatividade das mulheres, tanto no executivo quanto no legislativo, os tabus e mitos advindos do machismo estrutural, suas causas e consequências, foram motivo para a formatação do primeiro encontro de mulheres na política e da criação do Movimento das Mulheres Municipalistas, por reconhecimento e mais espaços na política. Você sabe qual é a representação feminina política no estado do Ceará? Então acompanhe aí na tela. No Legislativo, temos uma deputada federal para 21 vagas. No Legislativo Estadual,
5 deputadas para 46 vagas. No Legislativo Municipal, 405 vereadoras para 2.350 vagas. No Executivo, uma vice-governadora, 31 prefeitas para 184 vagas. Os debates do primeiro encontro estadual de mulheres na política foram concentrados em 5 temas: participação da mulher na política, desafios e perspectivas, violência contra a mulher, pobreza menstrual, cota de gêneros e raciais nas eleições de 2022 e marketing político para as mulheres. No final, foi assinado um termo de cooperação técnica entre a Assembleia Legislativa e 18 câmaras municipais. A deputada Augusta Brito, procuradora especial da mulher na Assembleia, fala dos objetivos do encontro. Precisamos cada vez mais, né, estarmos aí unidas e fortalecidas. E nós achamos muito importante e necessário, especialmente por esse momento que a gente vem passando agora, fazer esse primeiro encontro de mulheres na política, que nós vamos trazer alguns temas bem atuais, né, que estão aí na mídia, mas que já vem aí realmente acontecendo durante toda a nossa vida, que seja com violência política contra nós mulheres, quando a gente está aí querendo ser candidata, desde a candidatura até realmente, de fato, ser eleita e dentro dos seus mandatos, todo tipo de violência que a gente vem sofrendo. É um principal ponto, eu acredito, que fez com que nós estivéssemos aqui unidas hoje, foi discutir as dificuldades que, pelo que a gente viu de vários relatos que a gente teve conversando, não é diferente, né? Acontece com cada uma, que seja a mulher que é prefeita do interior, vereadora, as deputadas em si. Então nós vamos aí fazer toda uma discussão dessa temática e de algumas ações, como a pobreza menstrual. Nós vamos também conversar sobre a questão do que mudou, né, na lei em relação a cotas e gênero. É a questão racial também, né, a gente vai ser pautada aqui. Então são temas que são necessários que a gente seja falado e importantes para que a gente debata, discuta e troque ideias aqui nesse momento de hoje. A secretária de Proteção Social, Socorro França, que participou da abertura, fala sobre a importância do evento e do sonho de transformar o desenvolvimento humano. Eu queria inicialmente dizer da minha grande felicidade em viver e respirar um Estado Democrático de Direito que, a partir de uma procuradoria, criou as mulheres na política. Entenda que o papel da mulher também é na política. Portanto, eu queria encorajar vocês, uma pessoa mais velha, que já passou do tempo, mas que continua morejando, que continua lutando, eu queria transferir isso para vocês. Dizer a cada uma que todas têm competência, todas têm um sonho. E o sonho é a transformação, é o desenvolvimento humano. Não vamos perder isso, gente. Mas não perca a esperança e a fé de que é realmente fazendo aquilo que vem nos nossos sonhos que a gente consegue alcançar um Brasil melhor. Tenho certeza que nós teremos um Brasil melhor, não só porque somos mulheres, mas porque nós despertamos para que nós possamos efetivamente comandar, por que não dizer, no comando de muitas políticas desse Brasil. A secretária de Políticas Públicas para as Mulheres do Governo do Estado, Denise Aguiar, destaca o papel da mulher na sociedade e fala dos resultados da 5ª Conferência Estadual das Mulheres. É muito importante que as mulheres ocupem espaços de poder, porque para você fazer legislações e defesas de gênero, especialmente na defesa da mulher, é importante você ter, sentir, inclusive, algumas dificuldades, né, como mulher, e entender, para poder ter mais legitimidade nesses espaços de poder. Nós tivemos uma adesão de 93 municípios, né, fora Fortaleza, na política, para participar com delegações, né, onde quase 600 delegadas entre suplentes e titulares participaram virtualmente pela questão do interior no segundo dia, que foram nos dois dias, na verdade, 25 e 26, mas com as votações, com os eixos, com as temáticas.
E foi um momento também de demonstrar o quanto o Ceará ele tem uma preocupação com o feminicídio, com a violência doméstica e familiar, e deixar um legado de ter um plano estadual que antes não existia, né, porque não existia secretaria, existia uma coordenadoria, marca uma diferença grande. É o primeiro plano estadual com participação de quem? Dos munícipes, né, das mulheres eleitas nos conselhos municipais para participar. Em um momento desafiante, o momento da Covid. Então, na verdade, acho que o Ceará foi o único do Brasil que fez um evento híbrido e com essa participação. A deputada Aderlânia Noronha, subprocuradora da mulher na Assembleia, participou como mediadora do painel sobre a participação da mulher da política no interior, desafios e perspectivas, e destacou os projetos que apresentou na casa. A participação feminina na vida pública ainda é muito tímida, muito pequena. De 46 deputados que nós temos hoje no estado do Ceará, apenas 5 mulheres estão hoje ocupando uma vaga, uma cadeira na Assembleia Legislativa. E eu acho que essa participação poderia ser bem maior. Nós, mulheres, representamos 52% da população. A população feminina é um pouco maior do que a população masculina. Então, eu acho que poderia sim ter mais representantes, representantes mulheres, representantes femininas, aqui nessa casa, defendendo assuntos de interesse das mulheres, apresentando projetos que possam melhorar a qualidade de vida das mulheres, porque eu acredito que é através da vida pública que você pode mudar a qualidade de vida das pessoas. E como, por exemplo, na Câmara Federal, de 513 deputados que estão representando o nosso país, representando essa federação, nós temos lá apenas 77 mulheres na Câmara Federal, que isso só representa 16%. Então, eu acho que as mulheres ainda precisam se encorajar mais e a gente pode ainda ter uma participação bem maior, bem mais efetiva. A deputada Érica Amorim, subprocuradora da mulher, foi uma das mediadoras do encontro e lamentou a baixa representatividade feminina. Eu considero que momentos como esse, né, de se estabelecer encontros, de se reforçar a importância, né, e se colocar a mulher na pauta do debate. As mulheres que tiveram essa trajetória, no caso, eu estive primeira-dama de um município, né, um município grande, mas que tem características também de municípios menores, que a gente, em meio à caminhada, percebe as questões de preconceito ainda da sociedade. Muitas vezes ter o olhar com a mulher ainda de que é cuidadora, de que ela é do lar e que esse espaço não deve ser ocupado por elas e que nós, mulheres, muitas vezes sofremos de pares nossas, né, o olhar que às vezes julga e diz, olha, como é que abandona o filho e vai para essa loucura e como é que faz isso, como é... Enfim, nós muitas vezes nos questionamos, mas nós precisamos trazer o olhar e dar visibilidade aos feitos. A mulheres e estudos, por exemplo, que já demonstram que a atuação de mulheres em gestões tem sido muito mais efetivas em programas de saúde, de saneamento básico, de questões relacionadas à educação, que tem tido um avanço superior, inclusive. Então, assim, é importante trazer a mulher para o centro do debate, discutir que, sim, nós sofremos ainda o preconceito, o desafio com relação aos partidos políticos. Nós temos, por exemplo, pouquíssimas mulheres na presidência de partidos. Né? A nível nacional, a gente percebe que os homens ainda estão detentores desses espaços de poder, de decisão, embora muitas mulheres estejam ali ladeando, né, junto. É importante perceber o compromisso, o comprometimento da mulher
no que ela se propõe, né? E essa vontade de realizar, de mudar as realidades, né? De diminuir as desigualdades, isso é muito nosso. E a gente sabe que nós vivemos ainda um país muito desigual, um Ceará que também sofre muitas questões. A gente precisa desse olhar, dessa sensibilidade, mas também desse compromisso da mulher. A ex-deputada Meire Costa Lima, presidente de honra do Movimento das Mulheres do Legislativo Cearense, acha que é necessário ampliar a participação da mulher na política. Eu vejo, assim, com muito otimismo, com muita alegria, as mulheres, nós já avançamos muito na política, mas nós temos que avançar ainda muito mais. É por isso que hoje nós estamos aqui nesse seminário, para trazer as nossas ideias, para debatermos e procurar soluções para as políticas públicas, para as mulheres do nosso estado e de todo o país. Então, vejo com muita felicidade estarmos todas hoje aqui para fazer esse seminário e daqui trocar ideias, as vereadoras, as mulheres que estiverem vindo de outros municípios, para que a gente possa cada vez mais fortalecer esse elo. A prefeita de Quiterianópolis, doutora Priscila Barreto, que é médica, falou da experiência de seu primeiro mandato. O mês de novembro é um mês em alusão à conscientização da violência contra a mulher. Durante todo o mês foram desenvolvidas atividades, inclusive na última sexta-feira, junto à Prece, junto à CNM, nós lançamos aqui no estado do Ceará o Movimento de Mulheres Municipalistas. Esse movimento, ele tem a intenção de integrar todas essas mulheres, sejam elas prefeitas, vice-prefeitas, vereadoras ou ativistas. Eu estou à frente desse movimento aqui no Ceará e estamos encabeçando essa luta. Já hoje aqui, na Assembleia, estamos participando também desse momento, que é um momento de discussão a respeito das políticas públicas para as mulheres através dessa representatividade. Mas o nosso desafio é esse, é dia a dia mostrar que nós somos capazes e que nós estamos no lugar de liderança que foi conquistado por nós. Você está assistindo ao programa Mulheres no Parlamento. Nós vamos para mais um intervalo e voltamos em instantes. Dedicação, perseverança, chame como quiser. Coragem. Temos muita. E competência também. Para lutar por todas nós. Quando mais mulheres tomam decisões, mais escolhas são feitas a partir da nossa visão. Precisamos ser representadas e temos tudo para criar políticas públicas mais justas. Isso é democracia. Mais mulheres na política. A gente pode. O Brasil precisa. Estamos de volta com mais informações sobre o primeiro encontro estadual de mulheres na política, promovido pela Assembleia Legislativa através da Procuradoria Especial da Mulher. No painel sobre violência política contra a mulher, a mediadora foi a deputada estadual Augusta Brito, que teve como convidadas especiais Manuela Dávila, ex-deputada federal pelo estado do Rio Grande do Sul, jornalista e autora de vários livros, e ainda a deputada estadual pelo estado de São Paulo, Isa Pena, que sofreu importunação sexual no plenário da Câmara Federal, bem como da vereadora de Limoeiro do Norte, Micheliane Alves, que sofreu violência política na Câmara. Eu quero parabenizar a Assembleia do Ceará, na figura da deputada Augusta, que coordena a Procuradoria da Mulher, e esse conjunto de parcerias com câmaras de vereadores. Por quê? Porque esses espaços são espaços para acolher os debates relacionados às cidades e ao Estado. É impossível pensar a política ou as políticas necessárias para a transformação social se nós não tivermos mulheres envolvidas na construção de soluções. Na verdade, a política de cotas, não só o número de parlamentares, mas o financiamento vinculado ao preenchimento de vagas, foi uma revolução, né? Nós temos hoje
mais parlamentares, quase o dobro de parlamentares do que tínhamos na eleição, antes de vigir essa relação entre financiamento e presença, né, nas chapas. Ocorre que, mesmo com ela, nós não temos garantida a presença das mulheres ainda no parlamento. Então, o que nós temos que mensurar, né, é como avançar nessa participação. Muitos avaliam que fixar um percentual é melhor, é um espaço de menos risco, né? Outros tantos avaliam que com o financiamento nós seremos capazes de alcançar. A única coisa que eu tenho certeza é que sem essas políticas nós levaríamos mais de 100 anos para ter uma condição de equidade no parlamento brasileiro. A importunação sexual é uma lei, um tipo penal que precisa ser melhorado, porque hoje nós já temos condutas como, por exemplo, o assédio nos transportes públicos, o assédio nos espaços de trabalho, o assédio, né, nos espaços privados de casa, que poderiam estar melhor tipificados para melhor proteger as mulheres, como, por exemplo, ameaças virtuais com conteúdo sexual, né, enfim. Então, há muita coisa para fazer nessa área. Porém, a lei de importunação sexual, ela já foi um avanço, ainda que ela tenha sido criada sem muita especificação de conduta, né? A lei de importunação sexual, ela protege as mulheres daquilo que nós sabemos que é uma violência sexual e não estava dito em lugar nenhum. Mas nós sabemos, sim, o impacto que tem na nossa vida quando uma pessoa nos assedia. Uma mulher, uma criança que é assediada, ela nunca mais vai ser a mesma pessoa. Ela nunca mais vai viver sem essa história. Nós precisamos construir um Brasil em que as meninas, os meninos e as mulheres não passem por isso. É preciso falar em violência política de gênero. Por quê? Quando a gente fala sobre política, a gente está falando da disputa de poder. Portanto, a violência política de gênero é uma estratégia para nos impedir de estar nesses espaços, para nos desestabilizar quando nós estamos nesses espaços. Então, é por isso que é importante dar nome, violência política de gênero. Gravem esse nome, porque esse nome ainda será no Brasil algo muito reconhecido e, de preferência, legislado. E quando a gente fala violência política de gênero, a gente não está só falando sobre a violência que acontece nos espaços do parlamento. Porque a violência política de gênero tem a ver com o preço do pão, tem a ver com a fila da creche que nunca se esgota. E isso causa o quê? Isso exclui as mulheres das discussões públicas da sociedade, porque não se tem a consciência de dividir as responsabilidades dos cuidados, seja com as crianças, seja com os idosos, seja com as pessoas que estão doentes. Geralmente, 99% dos casos são as mulheres as responsáveis. Então, quando a gente fala na criação das procuradorias, isso é um avanço tremendo, porque a gente precisa capilarizar, a gente precisa entrar no cotidiano das pessoas, a gente precisa construir um feminismo que seja popular. E um feminismo não é nada contra os homens, isso é uma mentira. O feminismo é por igualdade, por respeito, por igualdade dentro da nossa pluralidade. O painel sobre cotas de gêneros e raças nas eleições de 2022 foi coordenado pela advogada e coordenadora da Procuradoria da Mulher na Assembleia, Raquel Andrade, e teve como convidadas a co-vereadora pelo mandato coletivo Nossa Casa, Luíse Santana, do PSOL, que apresentou uma iniciativa inovadora, o modelo de mandato coletivo, na Câmara de Fortaleza. Participou ainda a desembargadora Camille Castro, juíza titular e ouvidora do Tribunal Regional Eleitoral do Ceará. A presidente da UVC Mulher e presidente da Câmara Municipal de Fortim, Kate N. Meira, destaca a importância do encontro e da criação das procuradorias municipais. É com esse sentimento de que a gente precisa ocupar esses espaços que eu acho que as mulheres têm que fortalecer esse ingresso na política. A nossa representatividade ainda é muito pequena, ainda é muito tímida, né? As mulheres ainda têm receio de ocupar esses espaços. A mulher ainda é muito incumbida das atribuições do lar, da responsabilidade com o filho, com famílias e trabalho, porque a grande maioria das mulheres tem um trabalho extra, o trabalho do lar, né, que não desmerece nenhuma mulher e que é tão árduo quanto ter a dupla jornada, né? Enfim,
Para a gente é muito mais complicado que para o homem. Mas essas barreiras precisam ser vencidas e é um momento como hoje, né, que a gente tem o primeiro encontro estadual de mulheres na política do estado do Ceará, que a gente busca esse fortalecimento, passar para as mulheres que estão vereadoras, que estão no legislativo, uma forma de se qualificar e levar o seu mandato muito mais ações voltadas para o público feminino e aquelas que estão fora da política, que a gente possa inspirá-las a entrar na política, a representar outras mulheres, e assim é uma rede, né? Isso acaba sendo uma rede de chamada para que nós ocupemos esses espaços. A vereadora Lúcia Melo, procuradora especial da mulher no município de Camucim, disse que essa procuradoria é mais um serviço à disposição das mulheres naquela cidade. A criação da Procuradoria Especial na Câmara foi um desafio para mim, mais uma ação, né, que sempre eu estou à frente da luta das mulheres. A minha bandeira, desde meu primeiro mandato, foi cuidar especialmente das mulheres, onde nós iniciamos a campanha do Outubro Rosa, desde 2013, quando a prefeita Mônica estava à frente da gestão. E ela deu todo apoio, instalando o mamógrafo, onde nós salvamos vidas. E hoje a Procuradoria da Mulher só vai fortalecer já o trabalho e ampliar a rede de proteção às mulheres no município de Camucim, que nós temos o CRAS, o CREAS, o Conselho da Mulher. Então, essa ação na Câmara nos ajuda a atender mais mulheres contra a agressão. Essa violência doméstica é uma coisa, nessa pandemia foi muito presente, e a gente está lá para acompanhar, encaminhar, né, um serviço que existe no nosso município. Bem, chegamos ao final de mais um programa Mulheres no Parlamento. Como dissemos, aqui a mulher tem vez e voz. Esse programa foi especial sobre o primeiro encontro estadual de mulheres na política. Até a próxima, se Deus assim nos permitir. E Ele vai permitir. Vez todas tão belas, tão belas. Ó, mãe.